Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. É fácil se impressionar com você. Você acha que é melhor de tiro do que eu? Vamos ver você com a boca com tropas liberadas. É fácil não se impressionar com você. Treta. Tem mais de onde essa vem? É hora de recarregar e armar. O inimigo foi eliminado. Na verdade, ordens estão mais para referência. Vale a pena tirar uma vez? Provavelmente vale a pena tirar um bocado. Yes.
aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Vê? Agora não vê mais. Você vende protetor de ouvido também? Eu passo por aí. Um aliado foi eliminado. Ei, fuzinúsculo, o que é que você faz? Defendo meus parentes e amigos de ninguém mais. Negativo. Pelotão, qual é a história? Tiros, bombas e vitória. Você acha que é melhor sentido do que eu? Quer mais? Você quer mais? Ah, você quer mais? Capacete? Pra quê? Ei, fuzil minúsculo, qual é a sua missão? Atira pra todo lado e deixar ele no chão. Recuando. Foi eliminado. Quer ver fogos de artifício? Que encrenca. Agora eu vi vantagem. Boomer mandou lembrança. A gente precisa tirar mais. Foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Destruiu o escudo.
Sua equipe destruiu o mundo. Sua equipe destruiu a torre. Vamos começar essa festa. Isso aqui é a prova de explosões? Neutralizado. Double kill. Atirar a vontade. Sua equipe destruiu o motor. Às vezes o poder do fogo é maior que o esquadrão. Vigiando. Killing spree. Sua equipe destruiu o motor. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Double
vida. Foi eliminado. Perfeito pra sair na frente. Quadra kill! Um aliado foi eliminado. Quem não acerta, não machuca. Sua equipe destruiu uma torre. Thank you.
localizado. Eu vou precisar de garantia estendida.